Olá, tá chegando mais uma edição do nosso podcast Na Estrada. Histórias, dilemas e desafios das rodovias e da mobilidade no Brasil. Eu sou o Fabiano Frade, sou jornalista aqui da Rádio Itatiaia. Do meu lado tá o Gustavo Cícero. Olá, Gustavo. Olá, Frade. Um prazer novamente estar com você no nosso podcast Na Estrada. E neste episódio vamos debater o bêbado, álcool, volante e os desafios, tanto para os pedestres quanto também para os condutores. Que 15 anos da lei seca, Fabiano, o pessoal continua bebendo e dirigindo, rapaz? Pois é, 15 anos e as mortes e acidentes de trânsito provocados pelo uso de bebidas alcoólicas caíram 32% no Brasil. Mas, curiosamente, as internações aumentaram 34%. Esses dados são entre 2010 e 2021. O Brasil registrou só em 2021, quase 1.200 mortes por hora em 2021 devido a essa mistura de álcool e volante. Um dado nacional e um outro dado estadual. Nas estradas mineiras, a cada dia, 26 pessoas são presas, Gustavo, dirigindo embriagadas. É um vício sem fim, né, Fabiano? Parece que tem alguma coisa no psicológico dessas pessoas que elas não deixam de consumir o bendito álcool, a marvada cachaça, né? Como a gente fala. Pois é, e bota a marvada nisso. E a gente vai começar essa discussão aqui muito legal. E quem vai conversar com a gente está aqui do meu lado esquerdo, é a doutora Maíra Barroso Léo. Ela é psicóloga clínica, professora universitária, escritora, mestre em psicologia. Está concluindo o doutorado em saúde pública na UFMG. Doutora, seja muito bem-vinda, viu? Muito obrigada pelo convite, é uma alegria estar aqui com vocês. Coisa boa demais. E do seu lado tem também uma ilustre presença, né, Gustavo? Pois é, o tenente André Muniz, do Batalhão da Polícia Militar Rodoviária, da Polícia Militar aqui de Minas Gerais. O tenente, inclusive, que é popularmente conhecido como coronel, lá nas terras dele, né, coronel? Lá em Boa Despacho, né? Exato, mas ele é professor de etilômetro, popularmente chamado por todo mundo de bafômetro. E ele é professor desse curso de policiamento rodoviário, então uma pessoa mais que especial para falar com a gente. Tem 15 anos da lei seca, né, tenente? Mas tem condutor que ainda insiste em beber e dirigir. Olá a todos, é um prazer estar aqui participando desse podcast, né? A gente nota um desrespeito ainda muito grande por parte da sociedade e de uma lei que é tão importante nas nossas vidas, né? Eu sempre falo nas minhas instruções, nas minhas palestras, que as pessoas elas estão cansadas de saber o que tem que fazer, mas insistem em fazer a coisa errada. Então nós estamos aqui, né, para debater esse tema tão importante, né? Você bem disse aí, eu sou professor do curso de policiamento rodoviário. O Comando de Policiamento Rodoviário, nós estamos com um curso em andamento com militares do Espírito Santo, Polícia Rodoviária Federal. Então, para quê? Para capacitar o agente para estar tentando salvar vidas aí. Ô, tenente e doutora, para a gente começar o nosso papo, a gente foi atrás de um depoimento de uma pessoa que assume que já dirigiu bêbada. E a gente vai ouvir, claro, para preservá-la e para preservar os familiares, principalmente os familiares, a gente não vai divulgar o nome. Mas vamos ouvir o áudio agora. Chegou um certo nível da minha vida, um certo momento da minha vida, eu queria ir embora para casa e eu não tinha domínio sobre mim, né, porque eu queria ir para a direita, mas a minha mão, ela queria ir para a esquerda, né? Então, eu acredito que existe uma força interior quando a pessoa bebe, que ela desconhece, né? Porque domina, né, todo o seu ser, né? E a gente não consegue. Eu só fui perceber isso quando eu não conseguia ir embora para casa. E eu imagino que a gente não consegue perceber, a pessoa que está dirigindo, ela não consegue perceber, porque a mente está entorpecida. Mas eu acredito muito que ninguém está habilitado para ir para uma festa ou no sítio, ou pegar uma estrada, né, com família, com pessoas queridas e que amam, né, e colocar em risco não só a própria vida, mas daqueles que eles amam, né? Doutora Maíra, é surpreendente a gente ouvir um áudio desse. E quando eu comecei, eu confesso que quando eu comecei a entrevistá-la e comecei a fazer essa edição, né, para entrar aqui no podcast, eu falei, gente, como é que é isso?
uma pessoa está tentando ir para a esquerda e o corpo leva para o lado direito. É a melhor explicação que eu já ouvi do álcool na mente humana em todos os tempos. Perfeitamente. O álcool é uma substância depressora do sistema nervoso e altera o psiquismo e comportamento. Distorce a percepção, lentifica os reflexos. Então, de fato, é exatamente isso. A intenção é ir para algum lado, mas é impossível que o corpo obedeça, não é? Então, por esse motivo, o uso nocivo do álcool na direção é tão perigoso para quem está dirigindo e para terceiros, né? Não tem como, o cérebro ele não responde, né, aos estímulos em tempo real. Tem um delay, digamos assim. Uhum. Né? O álcool ele realmente deprime todas as respostas que o sistema nervoso pode dar. Então, se um motorista que não está embriagado teria um reflexo, né, numa fração de segundo para poder desviar, para frear ou evitar qualquer acidente, uma pessoa embriagada não tem essa possibilidade. E tenente André Muniz, houve alguns avanços na lei seca. No início, as pessoas, de repente, poderiam consumir uma certa quantidade de álcool e dirigir. Depois, outros avanços, até a tolerância zero. Mas ainda existem algumas diferenças nos níveis que são não permitidos, mas que podem ser registrados entre infração e mesmo apreensão dos veículos, né? Queria que o senhor comentasse para a gente esses detalhes e o avanço da lei seca no Brasil como um todo. Sim, Gustavo. Como você bem disse aí, a Lei 11.705, ela fez 15 anos e ela, na verdade, é a lei de tolerância zero. Porque antes eu deparo muito com essa pergunta. Ah, tenente, quanto que eu posso beber e dirigir? Eu falei, hoje, depois da Lei 11.705, é nada, é zero. Você não pode beber, quer seja uma cerveja e pegar o carro. A tolerância é zero. Então, o pessoal fala lei, né, lei seca, tem 15 anos. Mas essa tolerância zero é que veio fazer 15 anos. Então, a pessoa ela tem essa noção, igual antigamente poderia se ingerir um pouco de bebida e era acusado somente de determinado limite. Hoje, não mais. A gente tem lá um etilômetro, ele mede o ar expelido pelos pulmões. Ele tem, né, as gotículas de álcool, a pessoa ingere bebida alcoólica e o etilômetro é capaz de medir isso. E ele tem uma tolerância ali do aparelho, que é 0, até 0,04, que é mínimo. Isso aí, vamos supor, a pessoa bebeu, falou assim, usei um bombom de licor. Já ia te perguntar isso. O Listerine, não sei mais o quê. Aí ela sopra ali, naquele momento que ela chupou aquele bombom, comeu aquele bombom, ela realmente aquele etilômetro vai acusar. Mas 5 minutos depois, a gente já fez esse teste várias vezes, nos cursos a gente submete o pessoal a esse teste. 5 minutos depois é o suficiente para esse álcool do bombom, do Listerine já. Então, as pessoas às vezes tentam arrumar isso como desculpa e não cola, não. Né? Então, de 0,05 até 0,33 é a infração de trânsito. O que que acontece? A pessoa ela é submetida, ela bebeu, ingeriu bebida alcoólica, se deu esse percentual, o veículo dela é retido até a apresentação de uma pessoa para levar esse veículo embora. E pasmem, muitas das pessoas chamam o próprio colega que estava tomando um gole com ele no boteco. Aí já chega e fala, meu amigo, não dá, né? Não tem jeito. Não tem jeito, porque essa pessoa tem que ser submetida ao teste de etilômetro. E acima de zero, igual ou acima de 0,34, já é crime de trânsito. A pessoa ela é presa, conduzida ao DETRAN ou no interior nas delegacias, tem que pagar uma fiança, né? Se quiser sair dessa prisão. E... além de tudo, eu falo que a pessoa, exemplo, um profissional, exemplo, motorista de ônibus, ele trabalha garantindo o sustento da sua família com aquele emprego dele. Ele passa no boteco do Zé, toma 2 cervejas e vai para numa blitz de lei seca, né? Ou qualquer blitz normal que o agente submeta ele ao teste de etilômetro. Ele fala, eu não vou soprar não, que eu tomei 2 cervejinhas no boteco do Zé ali. Então, ele tem aí a recusa. Até um sintoma de alteração psicomotora, ele recusou, é a multa de recusa. Ele vai ter a suspensão, depois de um processo no DETRAN, vai ter a suspensão do direito de dirigir por 12 meses. Duas cervejas que ele tomou no boteco do Zé, que ele acha que tem condições de dirigir esse veículo, ele vai perder o emprego dele. Porque ele vai ter a suspensão do direito de dirigir por 12 meses. E pode perder até a vida, né? Isso, e se soprou o etilômetro também e deu aquele resultado que seja infração... né, a multa de R$ 2.934, além da suspensão do direito de dirigir por 12 meses. Agora, tenente... olha só o transtorno que causa. Pois é. Agora, os maiores
sociólogos da contemporaneidade são os policiais, né? Vocês acompanham no dia a dia ali, né? Vocês estão acompanhando. Por quê? Eu acho que essa pergunta tinha que ter sido feita para a doutora, mas a doutora vai responder na sequência. Mas você que está no dia a dia, tenente do céu, por que tanta gente ainda dirige e bebe, mesmo sabendo que a regra do jogo não é essa? Eu costumo falar, nós que, a doutora vai saber muito bem explicar isso aí, nós que somos mais velhos, não adianta eu ficar tentando te ensinar alguma coisa. Eu tenho que tentar te sensibilizar. E às vezes a Polícia Militar Rodoviária, ela trabalha com palestras, com instruções, mostrando coisas trágicas. Porque só eu pedir não adianta. Então eu tenho que tentar sensibilizar as pessoas. Nós não temos uma educação nas escolas, educação efetiva com relação ao trânsito. Uhum. Né? A criança, ela já tem que saber, elas têm que saber as regras e ir crescendo com aquela noção e tudo mais. Então chega depois de certo ponto, as pessoas não obedecem mais à legislação. Só se acontecer alguma coisa trágica que vai mudar aquele comportamento dela perante a sociedade, perante ela, na família dela, alguma coisa assim. Doutora, essa turma que está bebendo, minha filha? Precisamos estimular, como o tenente disse, esse senso de responsabilidade para com a própria vida e a vida do outro. Mais do que vício, me parece que tem uma dimensão da irresponsabilidade, não é? Eu não me preocupo com as consequências, não é? Eu acho que o meu cérebro não vai ficar alterado, que a minha percepção, né? Não, mas eu sou um ótimo motorista, eu tenho controle, não é mesmo? É só uma pequena distância, enfim. Então, a importância de se seguir as regras e tolerância zero, né? Estudos recentes na Delancê, 2019, mostram que, de fato, né? O limite, né? A não tolerância zero de álcool é o que reduz de fato o risco relativo de morte agravo. E doutora Maíra, como que as pessoas que de repente são viciadas, sabem que são viciadas, estão ali na condução, tentam parar, mas não conseguem, qual que é a dica que você dá para essas pessoas? Além de uma escola voltada para educação no trânsito, sobre também orientação sobre bebidas alcoólicas, sobre as drogas lícitas e ilícitas, que dica que você dá também para esta pessoa que busca aí parar, mas não consegue? Me parece que para além do vício e da dependência, existem as intoxicações agudas, pontuais. É o camarada que bebeu ali na balada e saiu para dirigir. Não necessariamente a pessoa que é dependente, né, é a que mais pega o volante e dirige, alcoolizada. Geralmente são as pessoas que fazem uso pontual. Se intoxicam, ingerem uma grande quantidade de álcool, acho que o tenente sabe disso melhor do que eu, ingerem uma grande quantidade num período de tempo muito curto e cometem, né? Essas infrações, enfim, tiram a própria vida, tiram a vida do outro. A ideia é que você, né, se você tem problemas, né, com o álcool, seja ele de forma crônica ou aguda, procure ajuda profissional. É possível. Né? Agora, tenente, recentemente, no último sábado, aí, teve um motorista que foi preso em zigue-zague no anel rodoviário. Aí a polícia militar estava lá no local, a polícia militar rodoviário, de repente, passa outros motoristas, gente, lá na frente tem um carro caído na canaleta. Tá lá o carro na canaleta, tá lá um outro motorista embriagado lá no carro, não conseguindo nem sair do carro de tão bêbado. A gente fala muito do álcool, mas e as outras drogas, tenente? Também são um problema no que diz respeito a esse momento em que a gente está tendo motoristas, vamos dizer, transtornados ao volante? Sim, a gente não tem, né, na legislação brasileira um equipamento capaz de identificar drogas. Né? A PRF até está testando um que chama drogômetro, mas não está regulamentado ainda. Mas com a condição física e a aparência desse condutor de ter ingerido droga, a gente consegue agir e é o mesmo crime do artigo 306 do Código de Trânsito Brasileiro. É dirigir sob substância, sob influência de álcool ou substância psicoativa. Então, se a pessoa, eu paro ela e noto que tem odor de maconha e eu noto que ela está com o olho vermelho e tudo mais, ela é enquadrada na mesma infração, né? Dirigir sob efeito de substância psicoativa. Então, não tem escapatória. As pessoas, não tem equipamento? Tem. O policial, o agente de trânsito, a resolução do CONTRAN, ela deu poderes ao agente de trânsito de estar identificando a capacidade psicomotora desse agente e identificando, você está sob efeito de drogas e ponto e acabou.
Tenente, aproveitando a fala do Fabiano Frade, os motoristas de finais de semana. A gente sabe que tem muitos que deixam o carro na garagem, chega sábado e domingo, saem com os veículos e muitos acabam ingerindo bebida alcoólica e até algumas drogas ilícitas, como o Fabiano citou, o senhor também. Quais são os cuidados que os outros condutores devem ter com estes condutores de fim de semana e o recado também para esses motoristas que saem aos finais de semana com os veículos? Oh, o cuidado é o seguinte, eu falo que todo mundo é responsável pelos seus atos e também responsável por aquele ato que você está vendo, que a pessoa às vezes não está tendo condições de levar aquele veículo, mas mesmo assim você deixa ele levar e tal. Eu falo que essas palestras que eu sempre faço aí nas empresas e tudo, me emociona muito. E eu fazendo uma palestra, uma senhora lá, ela falou assim, ô tenente, isso que o senhor está falando acontece. Uhum. Um dia, a gente, na festa meu de aniversário, do meu aniversário, o meu irmão ingeriu bastante bebida alcoólica e eu deixei a minha mãe ir com ele, a minha cunhada, né, casada com ele, foi com ele, a minha filha de 10 anos foi porque ele tinha um filho, que era o meu sobrinho, e foi no carro também, e aí nós acabamos, tá tranquilo aqui, dá para me levar o carro. Ele envolveu no acidente e morreu essas 5 pessoas. Aí eu falo assim, o tenente, imagina a dor de eu perder a minha mãe, a minha filha, o meu irmão, minha cunhada e meu sobrinho. 5 pessoas da minha família, a vida foram ceifadas, porque se a gente tivesse pegado, falado com o meu irmão, não, você não vai dirigir esse carro. Né? Porque às vezes a pessoa, quando ela ingere bebida alcoólica, ela fica mais, né, o mais brabão aí, a pessoa fica fora de si. Então, você também tem responsabilidade sobre isso. Né? A gente tem que ter essa consciência, tornar um Brasil mais seguro. Porque a gente, é igual falar, a polícia enxugar o gelo. A gente trabalha, faz campanha e tal. E as pessoas insistem ainda em pegar a direção do veículo embriagado e dirigir. Né? Não sejamos hipócritas. Não estou falando aqui para ninguém parar de beber, não. Né? Minas Gerais não tem mar. Você tem bar. É. Né? Não estou falando para você parar de beber, não. Você tem uma festa do filho, né? Eu tenho uma filha de 15 anos, um menino de 5, a gente confraterniza com as pessoas. Uhum. Mas quando você for ingerir bebida alcoólica, meu amigo, não vai dirigir, não. Não a gente tem aplicativo, a gente tem taxista, a gente tem um amigo que não bebe, a gente tem um monte de formas para evitar que esse acidente aconteça. Porque eu sempre falo, na hora que acontecer, não adianta botar a mão na cabeça e falar assim, meu Deus, o que que eu fiz? Você pode tirar a sua vida e a vida de outras pessoas inocentes. Doutora, e para além dessa questão de dirigir e beber, que a gente já sabe que não dá certo essa dupla, dirigir para todo mundo? Todo mundo pode dirigir, doutora? Por isso nós temos, né, os testes psicotécnicos que vão avaliar a capacidade desse condutor. Não sei se é para todo mundo. Exato. Né? O carro é uma arma, dependendo de quem está conduzindo. Então, é preciso que o condutor tenha capacidades e habilidades e responsabilidade suficiente para entender, não é, que precisamos evitar. Essas tragédias são evitáveis. Elas são evitáveis. É uma escolha. Né? Pois é. Eu acho que, ouvindo, né, Gustavo, tanto a doutora quanto o tenente, a gente chega à conclusão de que todos esses dados que a gente abriu aqui o podcast... Muitos desses acidentes poderiam ser evitados, né? Poderiam ter sido eliminados por uma simples conscientização de que bebida e volante é realmente perigo constante e não é nenhuma propaganda antiga, não. Isso é antigo. Desde que a Polícia Militar existe essa frase, né? Bebida e volante, perigo constante, e os acidentes acontecem. A gente só tem a agradecer ao tenente André Muniz, à doutora Maíra Barroso Léo. Gustavo, mais um episódio, mais uma tarefa vencida, mais uma observação que a gente deixa para o ouvinte da Tiaia, para o teleouvinte no YouTube, sobre essa situação, sobre como dirigir embriagado pode ser um problema. Pois é, Fabiano Frade, antes eu queria só fazer uma perguntinha simplesinha para o tenente coronel André Muniz. Tenente, aliás, a informação que a gente tem aqui, a gente trouxe para você, é: a lei seca funciona ou não funciona? O que falta para ela ser 100% eficaz? Só uma frase, assim, para resumir. Falta atitude do ser humano. Atitude do ser humano em cumprir a lei.
E aí fica o recado então para você, teleouvinte da Itatiaia. Deixe seus comentários, fala para a gente o que você achou de mais este episódio do nosso programa, que está aqui no ar e sempre no YouTube da Rádio Itatiaia. Muito obrigado pela sua audiência. Podcast na Estrada. Histórias, dilemas e desafios das rodovias e da mobilidade no Brasil.